Mr. Peanut again. Out you go. Gazeta, Vitória, Espírito Santo, uma emissora da Rede Gazeta. Enough to deal with this baloney. Get up! Get out! Oh, the Puyaka! Bayou pudding! Oh! If it isn't Mr. Talks Too Much. No ar. Primeira edição. Oferecimento Prosdáximo, o endereço do presente. No ar. Jornal Estadual. Time to go. Oferecimento Banestado, o Banco do Paraná. Walking boots.
Fat19.com. Carnaval Vanguarda. They do not pay me enough to deal with this baloney. Get up, get out.